que ainda teremos mais 5 competidores. Aí está o terceiro, o norte-americano John Orozco. Top atleta, betreut von Vitaly Marinic. Wir erleben John Orozco, USA. Nessa prova, o treinador pode suspender o atleta. Ele chegar à posição, já vai fazer uma largada. Um Kachov com pirueta estendido, fantástico. Um Kachov com meia volta afastado, já emendando no giro. Um giro com um câmbio de 1,5, saltado. Uma passagem de perna da parada também, com tomada mista. Uma passagem por cima da barra, já uma largada e retomada. Outra largada, outro Kachov estendido, já passando ao giro, com troca de 1,5. Uma aceleração e a saída também de dupla, com dupla pirueta. Uma prova boa, com boa execução, bons elementos de dificuldade.